Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou o Yokai. O vídeo de hoje é um AF, um aforismo filosófico. Eu não lembro se é de Bakemonogatari ou Nishimonogatari. Eu não anotei. Eu tô na dúvida. Eu vou jogar aqui de Baki. Se não for, é de Nishi. Se não for de nenhum dos dois, é de Kizumonogatari. Porque eu fiz besteira. Eu só tirei imagens que se de pôr o nome. Mas eu vou jogar como Baki porque é da série Monogatari. Então, melhor, vou jogar Monogatari. Monogatari em geral, mais fácil. Com Baki, entre aspas, para dizer que é de Baki. Que eu não tenho certeza mesmo. A frase da vez é uma espécie de frase poética, bonita. Bonita pra cacete. Essa aqui que vocês estão vendo. É que em português, traduzido, de acordo com essa hiraganaka katakana kanji aí, é: dias e meses são viajantes da eternidade, assim como os anos que se passam. Essa é a frase que eu vou debater. Talvez. Esse AF. O que eu quero dizer com isso? Bem, aqui temos uma temporalidade. Temporalidade é uma segmentação racional de como você entende o movimento das coisas. O movimento é uma coisa material, espacializada. Estava perguntando para um dos meus alunos se ele conseguiria ver o tempo se não existisse nenhum tipo de matéria, se não existisse nenhum tipo de coisa espacial. Pensa no pleno vazio, não o vácuo preenchido por energia escura ou matéria escura, ou qualquer tipo de particularidade, ou energia gravitacional, ou eletromagnética, ou qualquer tipo de coisa que tenha nas propriedades da física. Pensa no vazio vazio. Existe tempo no vazio vazio? Você vai falar, ah, existe a temporalidade, ou a eternidade, ou alguma coisa do gênero. Aí complica. Porque se não tem movimento nenhum, se é zero absoluto, no sentido pleno da palavra que nunca foi atingido, que é a ausência de movimento. A ausência de movimento gera o quê? Estagnação temporal. Estagnação temporal é a aceleração neutra. Aceleração neutra é a ausência de calor. A ausência de calor não é nem frio. Não é nem frio. Frio é quando você tem baixa quantidade de calor. Todo movimento, ele é literalmente calor. Entendeu? O zero absoluto não foi alcançado ainda, no sentido de congelar o movimento dos átomos ou o movimento das partículas. Então, quando você pensa, dias e meses são viajantes da eternidade. O que é um viajante da eternidade? É algo que está se movimentando com aceleração e força em direção a uma transformação da sua existência, ou pelo menos uma propagação da sua energia, e vai entrar na metáfora que energia nunca se perde, mas sempre se transforma, que é a metáfora da física. Então não tem como dissolver energia, não tem como aniquilar energia. A energia, ela é existente porque sim e ponto final. E isso é um dogma que pode ser entendido como um axioma, que pode ser entendido como uma razão última e pelo menos o primeiro ponto da realidade. Energia existe. E acabou aí. Não tem como mudar essa verdade. É uma primeira e última verdade. O primeiro motor, energia. O primeiro motor, existência. Ou paralelo com a energia, tanto faz. Então, quando você tem matéria que se move, você tem matéria que muda de estado e de espaço. Se você está se movendo, você está se movendo junto a alguma coisa. Você está se movendo através de alguma coisa. Esse alguma coisa através do qual você está se movendo vai gradar a quantidade de movimento que você tem. A quantidade de movimento vai ser uma métrica da distância ou da intensidade ou da energia que você está propagando e disseminando no seu movimento. Dias e meses são modos de você alocar a quantidade de movimento de objetos constantes. O que é objeto constante? É algo que tem uma espiral estável de transmissão de energia. A Terra tem uma espiral estável de transmissão de energia na translação e na rotação, que é o que a gente utiliza como mecanismo de cálculo de ciclicalidade para que essa espiral constante, não eterna, mas constante por um grande período de tempo, por uma grande distensão de estabilidade, que ela se mantém estável, que é possível calcular com determinada precisão, não é 100%. Mas é uma precisão tão fundamentada que é próximo de 100%. Se tem um milésimo de
milésimo ou trilésimo de segundo onde um dia é maior ou menor que o outro, quer dizer que teve variação no movimento. Ele tende a ser constante. Se ele é constante eternamente ou de maneira perfeita, é outra história. Dias ao redor do Sol, a gente sabe que não, porque tem anos bissextos e anos whatever, e a rotação no decorrer do tempo no próprio eixo também não dá para ter certeza se ela vai durar tanto quanto ela dura hoje. A gente sabe que há muito, muito tempo atrás o dia ele era mais longo, se eu não me engano. Ele era mais longo, ele acelerou o movimento da Terra de rotação. Eu acho que ele tinha 25 horas, eu acho. Mas eu sei que era mais longo por causa da proximidade da Lua também, que a Lua acelerava a rotação no eixo da Terra. Conforme a Lua distanciou, ela tirou digamos, a influência dinâmica sobre a movimentação dos mares e dos oceanos e das ondas, diminuindo a influência da velocidade, enfim, da interação caótica desses elementos, a água no caso, né? Tornando a Terra uma rotação mais lenta. Não, se ela tivesse 25 horas, ela estaria mais rápida, mais lenta. Ela tinha menos que 24 horas. Ou o contrário, eu não tenho a mínima ideia, não manjo de física. Posso pesquisar no Google, mas eu não vou fazer isso agora. Ou vou. Ah, vou. Vamos ver. Vamos ver. De acordo com aqui, o dia chegou a durar 4 horas na Terra. Ou seja, a Terra girava em volta do próprio eixo muito rápido. Não, nem sempre teve 24 horas o dia, de acordo com essa pesquisa aqui que eu estou fazendo. Não vou passar para vocês, aliás. Gravou na tela, vocês verem comigo. Porque focou uma questão interessante. Então aqui, ó, essa pesquisa aqui, desse site aqui, que eu acabei de ver, diz que já teve, há muito tempo atrás, uma rotação muito rápida em volta do eixo. E no decorrer de muitos e muitos anos, a rotação foi se estabilizando, estagnando em uma nova constante, até chegar na constante de 24 horas por dia, para girar em volta do próprio eixo. Tem a ver com a Lua, como eu falei, ó. Mas eu não manjo. Não vou ler isso aqui agora, não quero ler essa reportagem. Acabei de clicar aqui só para vocês terem uma ideia do que eu estava falando. Para dizer o quê? Que dias e meses são viajantes da eternidade? O ponto não é se eles são dias e meses, o ponto é que eles estão sendo categorizados como fronteiras. Toda vez que você categoriza uma fronteira no período histórico antropocêntrico, que é um período de entendimento humano das coisas, você define um limite. Se você define um limite de datar as coisas, de significar elas, de dar uma fronteira de valor para elas, como por acaso que há 200 anos, em tal dia e em tal momento, algo aconteceu, isso foi registrado. Você está usando esse modo de datação para materializar o discurso histórico da realidade, para materializar a propagação de informações anacrônicas, mas reincidentes, relativos a momentos energéticos anteriores, que podem ser entendidos como passado. Talvez não, mas pode ser entendido como passado. Então, dias e meses viajam pela eternidade. A eternidade é o quê? A eternidade é a ausência de fronteira. Eternidade é a bolha maior que reveste todas as bolhas menores ou as segmentações menores que se dissolvem na eternidade. Um dia na eternidade não existe, porque não tem limite. Eternidade não tem fronteira alguma. É branco, é um papel em branco. Se você desenhar linhas na eternidade, você criou finitos. Finitos são o quê? Dias e meses. São modos de descrever com uma espécie de reificação de força, domando e nomeando e quantificando e qualificando aquele movimento, aquela energia. Dias e meses são isso. É temporalidade. Eternidade não é temporalidade. Eternidade é a ausência de cronometragem. Quando você pensa na existência do universo, você pensa em eternidade. Você não consegue calcular quanto tempo antes existiu o universo antes do Big Bang? Você diz que o tempo começou no Big Bang. Da onde veio? Ninguém sabe. Só consegue se calcular do zero. E o zero é uma fronteira inicial. É o ponto de partida. É aquele que remete a todos os outros números. Remete a todas as outras métricas.
dentre as quais dias e meses. Então, viajantes da eternidade implica que eles têm uma fronteira que não existe. Eles são paradoxos. Dias e meses não existem. Se eles estão eternos na eternidade, eles são insignificantes. Um dia na eternidade pode durar o quanto ele quiser. Ele pode ser a eternidade em si. Ele se dissolve nela. Quando você se dissolve nela, você não tem identidade. Um dia, um mês, uma hora, um minuto, um segundo, dissolvido na eternidade, não existe. Entendeu? Então, se a gente pensar do ponto de vista humano, o humano é eterno, a alma é eterna, então não existe tempo na eternidade. E está desvinculado do quê? Da energia. Porque energia ela pode ser fronteirizada de maneira humana, antropocêntrica, perspectiva. Ela pode ser qualificada e determinada para ser referenciada, para se tornar um paradigma de conhecimento temporal e espacial. Se a gente não fizer isso, a natureza não vai ter nenhum tipo de valor. Mas como a gente faz isso tendo consciência, digamos, humana, ou algo próximo à consciência, autoconsciente esclarecida, a eternidade não existe. O que existe é as fronteiras internas a ela, que são extremamente necessárias para o conhecimento, incluindo o conhecimento da temporalidade, do movimento, da transformação. Mas no campo amplo, que é a existência como um todo, o ser humano não existe. E a temporalidade que ele acredita que existe não existe. E as fronteiras que ele define não existem. Elas existem na potência e no sonho e no delírio, mas não na realidade. O que dá para você usar de ponto de fuga para dizer que a existência é uma ilusão? Pode usar essa metáfora para isso, pensando na temporalidade. Mas voltando para a frase: dias e meses são viajantes da eternidade, assim como os anos que se passam. Os anos é equivalente a dias e meses. É um modo diferente de metrificar e quantificar variação de movimento, no caso, o movimento constante, no caso, repetição de movimento, porque ano ele faz gradação quantitativa. O que é gradação quantitativa? E meses e dias também são quantitativos. O dia 1 é diferente do dia 2, que é diferente do dia 3, que é diferente do dia 4. Até onde vai a quantificação de dias? Infinito. Infinito quer dizer o quê? Quantos dias tem a rotação da Terra até agora? Quantas vezes a Terra rodou em volta do próprio eixo? Ela rodou bilhões de anos. A gente pode categorizar em anos, né? Ela tem 4,5 bilhões de anos. Quantos dias tem 4,5 bilhões de anos? É quem é da área de exatas que faça as contas. Eu não vou fazer, não. Então, você quantifica de acordo com a fronteira da forma, que é a fronteira energética que ela conseguiu se estabelecer como constante, e a constante é um constante planeta. E esse constante planeta é um constante que começa do zero. Ele foi quantificado infinitamente em dias, meses e anos, que se passam como viajantes da eternidade. Quem é um viajante da eternidade? É alguém que nem está viajando, é alguém que nem sequer existe. É um viajante da ilusão, é um viajante do delírio, é um viajante do inefável, do impronunciável, do indescritível, do incognoscível, do indecifrável, do inominável, que é entendido como a existência eterna. Porque eternidade é o tempo inteiro do tempo possível, que não tem fim. E tudo aquilo que não tem fim, não tem começo e não tem meio. Para você ter começo, meio e fim, você não pode ter eternidade, você precisa ter um universo finito. Então, esse é um paradigma, um paradoxo e um puta de um tema complexo que eu desenvolvi aqui, que isso aqui está mais para OCP ou para filosofia viva do que para F. Porque essa frase ela é extremamente instigante. Ela está querendo dizer que você é um viajante que não existe. Você é um viajante que não tem nome. Você é um viajante que está contemplando o infinito. Literalmente. Contemplando o infinito. É um bom pensamento. E por você estar contemplando o infinito, você não está contemplando absolutamente nada. Porque o infinito é eterno. E o eterno não tem fronteira. E a ausência de fronteira significa que você não está contemplando e nem que você é você mesmo. Porque você não tem fronteira também. Isso é outros paradigmas de identidade e de fronteira. Por quê?
Para você ter uma identidade, digamos, contemplativa, você tem que ter um ser orgânico que teve origem, não teve? Uma origem do zero, uma origem do começo. Essa origem, ela tem o quê? Quantidade de movimento. Ela tem qualidade de movimento. Ela tem fronteira de movimento. Fronteira de movimento é identidade. Identidade é o quê? Qualificação de características, que podem ser temporais, como os dias, como passado, presente e futuro, como mudança e variação. E a mudança e variação é aquilo que observa em sincronia com aquilo que também está em mudança e em variação. Só que o ponto é, se temos uma identidade fronteiriça que está interagindo com outra identidade fronteiriça, temos contemplação. Se temos uma identidade que não tem fronteira e que está na eternidade, aquilo que quiser ter fronteira para contemplar a eternidade não vai ser possível de ter fronteira. Porque se ele tiver fronteira, se ele estabelecer uma fronteira, a eternidade acabou de ter um fim. Ela acabou de ter um colapso. Então, ele não está contemplando a eternidade na eternidade, porque a eternidade não pode se sustentar por si mesma a partir do momento que ela foi estabelecida como finita. E irracionalizada. E determinada. E nisso, existem dias, meses e anos. Essa frase é um paradoxo ambulante. Quem viaja pela eternidade, viaja pela dissolução da existência. Quem viaja nos dias, meses e anos, como eles passam, né? Como eles transmitem-se, como eles propagam-se, está viajando pelo finito. E o finito é a quantificação numérica daquilo que não pode ser quantificado, porque é infinito. E é isso aqui. Cara, isso foi difícil. 7 minutos. Difícil mesmo. Perdão, isso aqui deve ser insuportável. Não tem resposta. Isso aqui é simplesmente criatividade expressada por palavras. Essa frase aqui, ela vai embora. E caraca, mano. Punk, ué. Punk. Punk pra cacete. Então é isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem. Vocês são viajantes do não eterno. São viajantes do imanente, do mundano. E o mundano, ele é efêmero, mas existente, materializado e fronteiriço. Então vocês têm cronologia, têm tempo e espaço. Se vocês estiverem na eternidade, não existe mais tempo e espaço, não existe mais regras, não existe mais identidade e nem observação consciente ou observação contemplativa. E não passa os anos, não passam os dias, não passam os meses, porque não existem meses, anos e dias em ausência de regras de fronteira, eu acho. Eu não sei. O termo eternidade eu posso estar interpretando completamente equivocado e errado. Vamos ver. Eternidade. Qualidade do que não tem início ou fim. Duração que não tem começo nem fim. Que prescinde de qualquer determinação cronológica. Não tem tempo. Não dá para pôr na cronologia algo que é eterno. Perdão, mas a lógica da palavra, da definição de dicionário é essa mesmo. Então é isso aí. Obrigado por me ouvirem e até mais. E isso aqui foi difícil. Falou, Zé.